Pessoal, com todo respeito, eu sei que a gente acabou de voltar da educação física, eu compreendo essa parte, de coração, eu entendo. Mas o CC da Antônia tá um negócio fudido. Tem que virar o ventilador aqui pro nosso lado um pouco, porque tá virado pro lado das meninas desde... Ei! Agora eu quero ver se você é homem. Bota a mão nesse ventilador. O ventilador tá virado pro lado dos seis aí desde o começo da aula. E vai permanecer do jeito que está. Eu quero ver algum macho botar a mão nesse ventilador. Ó, gente, pelo amor de Deus, a menina tá com CC explosivo ali. Vai explodir daqui a pouco. Pelo amor de Deus, ó, a gente vai morrer sufocado. A família é muito unida.